Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Supergirl feia? James Gunn define atriz para Supergirl. Cara, isso é uma parada que eu tava falando até aqui no grupo do WhatsApp, parece que vai ter. Eu não sei se é uma série, eu não sei se é um filme. Eu, sinceramente, eu tô por fora, tá ligado? Mas parece que tá tendo muita possibilidade de filmes que talvez ninguém pediu, ou enfim, ou ninguém sabe que vai querer assistir, sei lá. De qualquer forma, eu vou ver esse vídeo aqui com vocês lá do Linhagem Geek e eles estarão falando da atriz, que parece que é a mesma atriz lá que fez a série do Game of Thrones da Amazon. Assim, essa daí eu não cheguei a ver, não. Acho que é Casa dos Dragões, na verdade. Eu, particularmente, não achei ela também bonita pra ser Supergirl, mas eu quero ouvir o que eles estarão falando nesse vídeo aqui, na opinião deles, pra ver se bate com a minha, beleza? Com certeza. Mas antes, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Releites, a poderosa Black Shark está aqui. Pegue, beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita pra nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Vamos lá, Linhagem Geek. Não sei se já reagiu a algum vídeo dele, mas vamos grande lá. Grande momento, Linhagem Geek na área. E aí, galera, tudo beleza? Tudo beleza. Supergirl definida. E James Gunn escolheu a mais feia. Tudo bem. Pra nós aqui, ela é feia, né? Eu acho ela é um estranha. Pouco estranha. Ela parece não uma tem cara de Supergirl. Parece uma mulherona no corpo de uma criança. É, não, eu assim, eu acho ela feia, tá? Não tem essa. Eu acho feia. A Millie Alcock. Não, eu assisti dois episódios da Casa do Dragão, achei ela feia, tá? E tinha outras opções melhores. A gente repercutiu aqui as candidatas, e aí tinha a Emilia Jones e a Meg Donnelly, que é bem mais bonita. As duas são bem mais bonitas que a Millie Alcock, na minha opinião. Só que eu acho que o sucesso da Casa do Dragão fez com que o James Gunn escolhesse ela, principalmente pela fanbase que ela adquiriu pela personagem que ela fez. James Gunn não é besta. Sabe que muitas pessoas que conheceram ela pela Casa do Dragão vão lá pra prestigiar e pra assistir ela como Supergirl. Estratégico, James Gunn. Não concordo com a decisão, mas segue o jogo assim. Assim, uma parada que a gente tava até falando no grupo aqui sobre essa atriz, eu também vou ser sincero pra vocês, não vou mentir. Ela, na personagem lá da Daenerys, parece, eu não sei qual que é, eu não vi a série, mas eu suponho que ela seja a Daenerys ali nessa série, não sei, posso estar falando alguma coisa errada aqui da Casa dos Dragões, né? Tem uma série que eu pretendo ver um dia, não sei. Mas o que estava sendo falado, né, um dos que falaram lá também falou uma coisa que eu penso, né? Pode ser que, de repente, embora ela não tenha a ver, porque de fato, na minha opinião, ela não tem nada a ver com a Supergirl, de fato, nas animações que eu vi e também até na série da Supergirl da Netflix também, é uma atriz bonita, tá ligado? Ao contrário dessa menina, por exemplo. Assim, sem ela tá dentro do figurino ali daquela personagem da Casa do Dragão, ela com o cabelo dela mesmo, com a maquiagem dela e tal, ela até que ficou menos feia, tá ligado? Ela não é, assim, muito bonita, mas ela também não fica tão feia assim quando não tá no figurino dela. Não sei como é que ela ficaria como Supergirl. Muito provavelmente eles colocariam ali o cabelo dela de acordo como é o da Supergirl também, que é loura e tal. Eu não sei se eles vão deixar tipo aquele lourão ridículo igual do Thor, lá do Chris Hemsworth, lá dos Vingadores, né? Quando ele apareceu pela primeira vez, eu achei aquilo ridículo. Pintaram até a sobrancelha do cara de louro, nada a ver. Embora eu sei que na animação ele é louro, mas enfim, né? Quiseram exagerar nessa parte, mas depois deixaram ele natural ali, então ficou legal. Então, muito provavelmente, se eles não exagerarem na cor loura do cabelo dela e também no estilo do cabelo dela, se ficar algo que talvez lembre, pode ser que passe despercebido. Até porque tem uma série chamada Superman Lois. E o ator ali, eu não acho que eu já cheguei a falar sobre isso até no vídeo lá do canal Piuí, quando eles falaram sobre Batman vs Superman, enfim, né? Das séries da saga, perdão, da DC, perdão. E esse do Superman e Lois, o protagonista, que é o Superman, óbvio, né? O rapaz que interpreta o Superman, ele também não tem, por assim dizer, as características do Superman, que seria ser alto. O Superman, ele é alto, eu acho que passa de 1,90. E esse cara, eu não sei se ele tem menos de 1,80, ou se ele tem... Não me lembro agora, vou ver aqui se eu boto aí pra aparecer pra vocês aí a altura do cara. Mas, sinceramente, na minha opinião, cara, na minha opinião, vocês podem discordar, como eu falo pra vocês sempre, eu não conheço muito a fundo um personagem de quadrinho, que é o caso do Superman, é claro, eu conheço da animação, que eu já vi poucas, principalmente aquela do SBT,
do que eu conheço também nos filmes que eu já vi, tá ligado? É o que eu conheço de Superman, tá ligado? Mas até onde eu sei, o Superman ele é alto, tá ligado? É, eu acho que ele tem olhos azuis, se eu não me engano, o Superman. Não sei se eu tô falando alguma besteira, tá ligado? Mas esse cara, embora ele não tenha essas características como a altura, por exemplo, mano, eu acho que ele representou muito bem o Superman. Na minha opinião, ele é o melhor Superman, ou Clark Kent até, que eu vi até agora. É claro, né, tirando ali o Christopher Reeves, né, que é uma referência ali, o cara é brabo, que Deus o tenha. Mas depois disso, eu acho que esse cara é o melhor, na minha opinião. Então pode ser que talvez seja o caso dessa garota também, que ela não tenha ali a característica da beleza da Supergirl, que é quase um anjo de beleza, tá ligado? Mas que ela represente a característica ali, a personalidade da Supergirl. Esperamos isso, né, pelo menos. De atuação dela, né? E se ela vai ter que treinar um pouquinho, né? Opa! Vai ter que treinar um pouquinho pra ser a Supergirl. Eu acredito que ele seguiu por isso, tá? Pelo sucesso do House of Dragon e também por conta de habilidades de atuação. Eu acho que ele foi por essa linha. Agora, não sei qual vai ser a intenção da pessoa, como é que vai ser a personagem, a construção dela, mas ela já vai aparecer no Legacy? Não sei. Mas ela tem um filme próprio. Ela é jovem, né? Vai ter um filme próprio. Ela tem um filme próprio e provavelmente o James Gunn não é trouxa, no filme dela deve ter o Superman, obviamente, né? O Superman e o David Cornsweet. Agora, não sei, cara, não sei, porque eu acho a Supergirl uma personagem difícil de você trabalhar. Não, eu também tenho outro detalhe que eu fui buscar aqui enquanto você falava, André. Ela tem 1,65. É. É baixinha pra ser a Supergirl. É, então. Ela vai. Eu não sei como do lado do Cornsweet, ele tem 1,93. É, nossa. Vai ser uma. Então. E por isso que eu acho é mais difícil trabalhar, entendeu? Porque você fica em um dilema. Porque você também não pode colocar uma mulher troglodita. E você também não pode colocar uma muito mirrada. Você tem que achar um meio termo muito legal. Mas qual seria o meu termo? Assim, como eu falei pra vocês, eu não conheço muito a história da Supergirl também, principalmente. Meu favorito ali seria o Superman ou o Batman, tá ligado? Mas pelo que eu me lembro das animações, pelo menos que eu assisti, a Supergirl ela não parecia ser tão alta assim também, tá ligado? A Mulher Maravilha ali era mais alta que ela, tá ligado? Entre outras, eu acho que a Mulher Gavião também, se eu não me engano, era um pouco mais alta. Eu tô falando da animação, tá bom, gente? Por favor. Tá, eu não sei se o padrão do corpo da Supergirl é estilo musculosa, mas não aquela musculosa estilo Mulher Hulk, mas musculosa no sentido de ser definida, tá ligado? Agora, quanto à altura dela, cara, 1,65, realmente, não é tão baixo. Minha esposa tem 1,65. Não, minha esposa tem 1,60, na verdade. Ou seja, ela é 5 centímetros mais alta que a minha esposa. Ou seja, ela é baixinha, pode até ser. Mas seria o quê? 1,70, talvez? Sei lá, não sei. 1,75? Eu não sei qual é a altura padrão. Eu sei que o do Superman é mais de 1,90. Tá ligado? Mas da Supergirl, é nessas horas que talvez os caras vão usar aquela magia do cinema de fazer ela ficar quase do tamanho ali. Acho que não, né? Mas quase do tamanho do Superman aí do Legacy. Eu acho que não, mas enfim, né? Vai ficar estranho se fizerem isso. E eu acho que esse meio termo também entra a beleza. Mas aqui, o James Gunn fez a aposta dele. Vamos ver. Ó, eu fui buscar aqui a altura da Melissa Bonisti, que foi a Supergirl da CW, que é linda. Tá? Ela e eu acho que deveria ser, mas óbvio que o James Gunn não ia colocar. Ela tem 1,73. São 8 centímetros a mais do que a Millie Alcock. Sim. É muito baixinha. Vai ter que meter um salto Lady Gaga nela. Uhum. Mas tudo bem. Vamos lá, galera. Essa matéria tá lá no site da Linhagem Geek. Tá linhagemgeek.com.br. Mais um personagem do DCU foi definido. Nesse caso, uma personagem. Na última semana, as finalistas ao papel de Supergirl vieram ao público. E não demorou muito para sair a dona do papel. Ontem, James Gunn divulgou que Millie Alcock será a heroína do novo plano da DC. Aí, ó. Só pra vocês verem. Por exemplo, ela nesse ângulo, com esse cabelo dela natural, ela não está tão feia, tá? Sendo bem honesto pra vocês. Agora, olhando essa foto aqui dela, tá? Eu tô deixando aparecendo pra vocês aí justamente pra vocês verem, pra vocês compararem. Ela não é tão feia assim, tá bom? O que eu vi de feiura dela foi só aquele figurino lá daquele Casa do Dragão que ela participou. Eu não assisti, mas quando... Cara, eu posso estar errado, me desculpa se não é esse o papel dela lá, mas eu acho que ela... Não sei se ela é a Daenerys, tá ligado? Não sei se é ou se é alguém da família da Daenerys, eu não sei. Eu não sei se aquilo dali é uma continuação direta ou se aquilo dali é um remake... Eu não sei, tá ligado? Não sei de nada. Eu vou ter que assistir pra poder saber. Mas eu não gostei daquele figurino dela. Ela ficou muito estranha. Com aquele cabelo praticamente branco, sei lá. Eu sei que de repente deve ser o personagem assim mesmo. Da Daenerys mesmo. Ela tinha um cabelo mais ou menos assim, tá ligado? Mas a garota era bonita. Mas no caso dela não ficou legal. Então,
quando os rapazes no grupo do WhatsApp me mandaram falando que ela que ia ser a Supergirl, eu falei, porra, nada a ver, ela é feia. Eu também tive a mesma opinião aqui do... é Gabriel o nome dele? Eu não lembro agora. Tive a mesma opinião dele, do mais fortinho aqui, que ela é feia pra o papel da Supergirl, tá ligado? Mas vendo ela desse jeito aqui, ela parece uma mulher, sim, bonita, mas... talvez não combine ela com todos os personagens, por assim dizer. Pode ser que ela pode ter combinado com o que o cara que criou o Casa do Dragão pensou. De repente, ah, pô, essa daqui combina com o personagem que eu quero, ok. Mas, na minha opinião, como Supergirl, eu ainda não vejo ela como Supergirl, tá ligado? Embora ela esteja com o cabelo dela loiro e tal, pô, esse formato que ela tá aqui, que é o dela mesmo, pô, me agradou de certa forma. Eu acho ela bonita assim agora, vendo aqui desse jeito. Não quer dizer que ela vai ficar bem no papel. Quem sabe, pode ser que quebre a minha cara, assim como o ator que eu falei pra vocês lá do Superman e Lois, né? Que olhando assim não parece que ele tem cara de Superman e tal, ele é baixo também os padrões de Superman, mas depois eu me arrependeria se eu não tivesse visto aquela série até o final, porque o cara me agradou tanto como Superman, como Clark Kent, tá ligado? Então pode ser o caso dessa garota também. A atriz agradeceu a escolha do diretor em publicação de Gunn. Millie disse estar empolgada e, sobretudo, demonstrou gratidão à confiança de toda a cúpula da DC. Abre aspas. Tão empolgada por fazer parte da família DC. Muito obrigada, James Gunn, por me confiar, cara, a Supergirl. Eu já fico feliz um pouquinho porque é loira. Ultimamente tá difícil. É verdade. Seguir o personagem, a fidelidade do personagem. Sim. Tanto na aparência quanto em questões de valores. Tá muito difícil. Então, há de se comemorar. Eu, como a gente falou, eu acho ela muito mirrada. Mas talvez o James Gunn ele vá trabalhar esse contraste. Ele vá trabalhar esse contraste de uma mulher que aparentemente é inofensiva ser a Supergirl com poderes similares ao do Kal-El. Eu acho que talvez ele vá por esse caminho. Pode ser. Ó, continuando aqui, a atriz que teve destaque em House of Dragons superou Meg Donnelly, que estrelou The Winchesters, o spin-off de Supernatural. E o próximo passo de James Gunn é conseguir um diretor Supergirl, a Mulher do Amanhã. Caso consiga, a ideia é que a produção se inicie entre setembro e dezembro. O longa já conta com a roteirista Ana Nogueira. É assim, pessoal, se você olhar os atributos físicos dela, não tem nada a ver com a Supergirl, tá? Acho ela baixinha, não acho ela bonita, mas o James Gunn pode trabalhar. Vai ter que dar um treino, vai ter que dar uma treinadinha de leve, pelo menos pra dar um contorninho aí no braço, numa perna. Mas ela trabalhou bem em House of Dragons. E pra mim, ninguém me tira da cabeça que o James Gunn, ele fez essa opção por ela, pelo sucesso que ela teve, pra ela trazer público. Que o James Gunn pode ser qualquer coisa, mas bobo, ele não é. Não é. Ele não é trouxa e ele vai fazer isso, ele faz isso muito bem. Tá montando o time dele. Vamos ver, vamos aguardar. Se a gente for pensar no critério, ela já é uma atriz conhecida. Mais conhecida. É mais conhecida, do que o David Corin Sweat. Sim. Então, assim, ele tá dando uma mesclada. Vamos ver. Estamos na expectativa do Batman. Saiu a Supergirl. O Batman vai ser cabeça de chave. Não tem como não ser. Ele tem que ser cabeça de chave. Saiu a Supergirl. Beleza, ok. Não gostei da escolha, mas não é por causa disso que não torcerei e não vou assistir o filme, tá? É só uma questão de opinião. E eu quero saber a sua opinião. Coloque aí nos comentários se vocês ficaram satisfeitos com a escolha, se vocês escolheriam uma outra atriz. Mas é muito importante a sua opinião. Obrigado a todos que chegaram até aqui. Dá um triplo C, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Beleza. Tá aí, gente, Linhagem Geek, eu tenho que falar bem devagar, Linhagem Geek, trazendo para nós aí sobre Supergirl. E cara, a minha opinião aqui, como eu já falei e repito, também não me agradou a escolha da atriz. Eu sei que tem atrizes aí muito mais parecidas com a personagem Supergirl, até aquela outra atriz lá que fez a Supergirl, Melissa Benoist, eu acho que é o nome dela. Cara, na minha opinião, deveria ter sido ela. Provavelmente o cara não colocou ela porque pode ser que ele tá querendo pessoas mais novas, né? Ela tem 35 anos, se não me engano, a Melissa. E a Millie Alcock, ela tem só 23 anos, né? Então, assim, tem um contraste com relação à idade. Pode ser também que ele esteja procurando pessoas mais novas pra colocar até no... Legacy, né? Liga da Justiça, Legacy, não sei. De repente, o objetivo do cara são pessoas mais novas, justamente para serem a nova geração de heróis, por assim dizer. Então, pode ser que ele não tenha colocado a Melissa por causa da idade.
mas na minha opinião ela seria ainda uma escolha melhor do que essa menina. É claro que tem muitas outras, né, mas cara, enfim, vamos torcer para que de fato essa Amelia Coque ela consiga desempenhar um bom papel. Como eles falaram, e repito, parece que tá sendo muito difícil para os caras conseguirem botar alguém que seja de acordo com o personagem, embora que ela tenha uma certa característica, pelo menos a parte do cabelo, né, igual. Então, pelo menos essa parte da pessoa ser, pelo menos alguma coisa ali parecida com a Supergirl, eles acertaram. Agora vamos ver se a menina, ela consegue passar ali a vibe da Supergirl. Tomara que passe, né, tomara que seja um filme bem legal mesmo, porradeiro. Eu quero ver porrada em filme de super-herói, super poderoso ou super poderosa nesse caso, que é ela, tá ligado? Ela é muito forte. Eu gostei da aparição dela na Liga da Justiça Sem Limites, né? Eu gostei da aparição dela lá. Ela foi, tipo, apareceu com um uniforme, a camisa mais, a camisa branca. Depois ela apareceu com o cabelo solto, já com aquela parte de cima azul, né? Padrão mesmo da Supergirl. Eu achei, pô, que ficou mó da hora. Então pode ser que ela venha com esse formato, depois ela vai ficando maior, vai ficando mais velha, vai, né, soltando o cabelo, vai ficar com... Enfim, tomara que seja com padrão evolução, vai ficar muito legal, cara, ver ela evoluindo nos filmes, vai ficar bem na hora. Tomara que seja uma coisa que agrade, não que seja pra lacrar somente, né, enfim. Bom, gente, é isso, eu vou ficando por aqui, vou deixar o link da Linhagem Geek aí na descrição, e se vocês quiserem mais vídeos deles, é só pedir aí nos comentários. Deixar meu agradecimento a todos os membros do canal por estarem acompanhando meu trabalho até aqui, muito obrigado por estarem me dando essa moral que tem ajudado demais. E se vocês quiserem fazer parte do grupo de Seja Membros, né, caso você ainda não faça parte, é só clicar aí embaixo perto do like, aproveita e deixa like, né, e seja membro do canal também para receber vídeos antecipados e também fazer parte do Zap Zap para falar com o negão de vez em quando também, tá? Muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos, tá bom? Como eu já pedi, deixa o seu like aí, por favor. Se inscreva no canal se não for inscrito. Compartilha esse vídeo e outros que eu postar aí com seus amigos, tá bom? E me segue nas minhas redes sociais, não custa nada, lá no Instagram e tal. De vez em quando eu passo umas paradas lá, então pode ser que vocês gostem, tá? Até a próxima. E valeu, boa.